nós queríamos entregar para a Igreja Adventista no Brasil um presente. E esse presente tinha que ser linkado com a nossa história, mas não podia ser saudosista. A gente tinha que olhar para o futuro, para frente. E a entrega desse presente é um desafio para nossa juventude, para o pessoal da Igreja Adventista, engajar-se na missão Rumo ao Mar. Então foi maravilhoso, foi uma experiência fantástica. Baseado num barco, num pescador, e dá para se fazer paralelos maravilhosos quando você mexe com o mar, quando você fala de Jesus, quando você fala dos pescadores, quando você fala dos discípulos que foram chamados para pescar homens, né? Que é a finalidade do UNASP desde a sua história: sair para o mundo, desbravar fronteiras, pescar pessoas para o reino de Deus. Um envolvimento muito grande que vem desde roteiro até pensar em cenário, o desafio de manter a personalidade de uma igreja tão bonita como a Igreja do UNASP São Paulo, preservando os valores, o desafio de mostrar nossa música, que é uma música sinfônica, uma música rica, com muita gente envolvida, o tamanho dessa escola, a gente tinha ali 280 vozes, isso não é pouca coisa, e foram horas infinitas de ensaio, de preparo. As coisas foram criando forma, foram como se fossem montagens, colagens. E na realidade, a gente não sabia tudo o que ia acontecer até hoje, porque cada um cuidava da sua parte. Então, a minha parte, eu fiquei responsável pela regência. Então, a orquestra, o maestro Davidson, que é o regente da Orquestra Sinfônica aqui, ensaiava a orquestra, nós ensaiávamos o coral, depois juntamos os grupos que cantaram, os solistas. Então, foi um processo, um trabalho realmente de equipe. Nesse projeto específico, eu sou diretor de palco. Eu sou responsável por cuidar de tudo que acontece em questão de entrada de cena, microfone para onde vai, se o solista está no lugar certo, se a luz está indo do jeito certo. Para ter uma ideia, hoje eu estava com 3 frequências de rádio diferentes e paralelas ao mesmo tempo. É muita coisa para você ficar concentrado no que está acontecendo, mas a gente faz isso com o maior carinho, com a maior dedicação para ficar tudo perfeito, porque a gente sabe que esse é um trabalho para Deus. E para Deus a gente tem que dar o nosso melhor. O que eu acho legal, assim, é de quando eu era só aluna, a gente vê de uma forma, a gente vê o programa acontecendo, a gente acha, nossa, que legal, tudo bonito, tudo maravilhoso, e não sabe tudo que tem por trás para aquele programa acontecer. Então é muito trabalho, são semanas e semanas de trabalho, de ensaios, de correria para esse resultado. E a visão que eu tenho agora é dos bastidores, dessa correria. E é muito legal saber como as coisas acontecem. Cada um represente bem a sua parte, que a mensagem ela salte aos olhos das pessoas, que eles entendam o que nós estamos querendo dizer, porque aquilo que a gente quer dizer não é outra coisa, senão uma interpretação bíblica de que Jesus vai fazer de nós pescadores de homens. E é o que ele fez com esta escola, preparando pessoas para sair para o mundo, para levar o evangelho, para pescar outras pessoas e para a gente apressar a volta de Jesus. Participei com alegria pela emoção de ver essa moçada ensaiando de noite, direto. Como é que eu vou me recusar a minha parcela tão pequena? Não posso. E eu me senti feliz por isso, por participar do projeto de dentro e de fora, longe e perto. E para mim foi muito marcante por responder à dedicação desse pessoal. Thank you.
precisávamos de uma pedra grande, onde pudesse sentar um adulto, né, que ia ser o pensador. E aí não ia dar para trazer uma pedra de verdade, né, para colocar aqui. E a gente também não queria aquela pedra que entregasse, né, de cara assim, que era isopor. Então, nós chamamos um amigo e aí nós entregamos um bloco de um por um, maciço, isopor. Claudinho, precisamos de uma pedra para sentar uma pessoa. E tá aí a nossa pedra, ninguém disse que não é pedra. Ele vai selecionar as câmeras que estão disponíveis. No caso desse evento, tivemos sete câmeras. Então, minha função é pegar essas sete câmeras, eu vou fazer um pré-enquadramento, vou colocar a exposição das câmeras, pedir os movimentos também. Então, quando começar o programa, já definido isso, aí já vou fazer a seleção das câmeras, né? Que aí eu vou cantando: câmera 1 vai fechar, câmera 2 abre, câmera 3 inicia o movimento traveling, câmera 4, grua, vem dando um rasante e assim por diante. O grande diferencial desse projeto é a quantidade de coisas orquestrais e sinfônicas, né? Então, vocês vão poder ver no produto a participação de tímpanos, gongos e bumbo. Então, a massa de orquestra, que é o grande diferencial desse disco, desse DVD, e também o grande coral, 300 e poucas vozes e tal. Então, acho que esse é um dos diferenciais desse produto em si, desse projeto. Muito grande a gente ver esse material feito, né? Um musical muito lindo, e nós agradecemos ao NASP Campus 1 aqui em São Paulo de ter nos convidado como Novo Tempo para participar desse projeto. É uma mensagem que toca o nosso coração, que fala do pessoal lá do passado, como começou, e serve muito bem para hoje, para o futuro, como bem disse o pastor Carnassalho. Nosso agradecimento a essa parceria, agradecimento ao grupo ali da Novo Tempo, ao Ricardo, ao Sérgio, que se empenharam para que isso também pudesse se tornar uma realidade. É um prazer imenso participar desse projeto e estar junto, como o contexto diz, nesta odisseia. Que Deus possa iluminar muito o NASP e que possamos sempre caminhar rumo à breve volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Presente é poder participar, é poder estar envolvido nisso tudo e levar essa multidão toda aos pés de Jesus num projeto como esse. Eu estou muito feliz e só quero dizer, valeu a pena. Música